Beleza, galera, então saíram mais informações sobre Xenoverse 2, tanto é uma recapitulação de informações da beta, como também a introdução do jogo. Sobre a introdução, o vídeo vai estar aí na descrição, e essa introdução é um pouquinho diferente do que a gente vê na maioria dos jogos de Dragon Ball e também no que a gente viu no Xenoverse 1. Ao meu entendimento, essa introdução se refere à beta, talvez algumas pessoas já possam baixar a beta aí e tal, quem fez a pré-venda no PlayStation 4, já comenta um pouquinho sobre isso, e é como os servidores ainda não foram ativados, eles conseguem pelo menos acessar o menu, o title screen e também ver a introdução. É uma introdução do Trunks e a Suprema Kaioshin do tempo, mostrando a cidade de Compton e também convidando o jogador a se tornar um patrulheiro do tempo. Nada muito diferente e reaproveita muito material utilizado em um trailer passado com esse mesmo intuito e tal, né? Eles vão utilizar essa abertura na beta. Se é a abertura do jogo final ou não, isso a gente não sabe no momento. Mas sobre as informações da beta, vamos aqui por partes. Nós vamos ter duas betas, como foi comentado anteriormente. Uma beta fechada, que vai rolar dia 7 a 10 de outubro, ou seja, nesse final de semana. E uma beta aberta do dia 14 ao 16 de outubro, no próximo final de semana. Quem participar da beta vai ganhar um item bônus pro jogo final. Então você participa e ganha, não sei se é um traje ou um itemzinho específico, mas você ganha alguma exclusividade pro jogo, né? Pode até ser que não seja algo tão exclusivo assim, mas um bônus lá de item, não dá pra saber por enquanto, não tá claro, mas creio que quando a gente jogar a beta, vai estar perceptível ali dentro. O torneio mundial vai acontecer na beta aberta, né, pra quem for jogar aí a segunda beta vai ter esse torneio e tal, que deve ser algo semelhante ao Xenoverse 1, mas não tá muito confirmado sobre o que será esse torneio. E outra informação é que o progresso da beta não será portado pro jogo final, ou seja, gamer, eu upei pro nível 5 na beta. O seu nível não será upado pro jogo final. Então quem participar da beta não vai ganhar uma vantagem em termos de nível. O que é totalmente normal, beta de FPS e demais jogos, normalmente é isso que acontece. É bem difícil existir essa portabilidade de níveis. Às vezes eles colocam uns bônus ali pra você atingir um certo nível e desbloquear um conteúdo específico, como no Gears of War 4 em sua beta. Mas nesse caso aqui mesmo, o nível não vai ser portado pro jogo final. A beta foi confirmada para as regiões aí das Américas e também a Europa, incluindo a própria Ásia também. Então foi confirmado mundialmente. O grande problema aqui é que ela só foi confirmada para a versão de PlayStation 4, a digital. Então se você comprou no Xbox One, tanto digital ou física, ou no PC por meio da Steam, e até mesmo no PlayStation 4, uma mídia física, gamer, eu encomendei numa pré-venda física, você não terá acesso à beta, a beta fechada, desculpa, né? Você não vai ter acesso a esta primeira beta, somente a beta aberta e no PlayStation 4. Ou seja, se você é da Steam e do Xbox One, vai ficar sem jogar. É o que a Bandai tá fazendo, né? Uma lástima, realmente. Eu acho que certas pessoas estão sendo muito coniventes com isso. Ah, aceitem os fatos. Não, gente, isso não é bom não, cara. Isso não é bom não. Eles têm que disponibilizar o conteúdo de acordo com as compras de todo mundo. Não tem que ficar privilegiando versão. Se tivessem privilegiado uma outra versão, fosse de PC, que tivesse uma beta exclusiva, ou de Xbox, eu vinha reclamar do mesmo jeito. Eu sempre reclamei. Tanto que quando a Bandai excluía as betas lá, as betas não, as demos do Revolution e também a demo do Storm 4 do PC, eu vinha aqui e reclamava. Então eu acho que muitas pessoas estão sendo muito coniventes com isso. Creio que a nossa atitude aqui é criticar esse tipo de posição que privilegia uma plataforma em específico. E mesmo nessa plataforma, como eu comentei anteriormente, não é todo mundo, é só quem fez a pré-venda digital. Então, bastante sacanagem aí pra quem já comprou, principalmente lá nos Estados Unidos e outras regiões, que a pré-venda já tá disponível desde o anúncio do jogo, né? Essas pessoas vão estar mais lesadas ainda, porque compraram bem antes da pré-venda digital. Isso é bastante complicado ali pra eles e tal, toda essa cultura de pré-venda. E não é algo que eu veja acontecendo com outros jogos. Normalmente, até pré-venda física, eles davam um jeito de te enviar o código por e-mail e tal, né? Principalmente lá pras terras gringas, né? É uma pena mesmo ver esse tipo de prática que exclui as versões e as pré-vendas físicas. Totalmente sem nexo. Creio que se existir um problema de distribuição de código, ou se não dá para distribuir os códigos de uma maneira que todo mundo fosse receber no mesmo dia, para não dar um problema, disponibilizava a beta aberta para todo mundo. Não tem por que fazer isso, tá? Eu acho que a beta aberta, ela ainda dá
um ar de divulgação muito maior do que uma beta fechada. Beleza que vão ter duas betas e tal, concordo, né? Até entendo isso para promover a pré-venda, mas mesmo assim, a beta aberta dá uma visibilidade maior. Então eles poderiam fazer uma beta aberta, que nem Titanfall, por dois finais de semana, em vez de separar entre beta fechada e a beta aberta propriamente dita, né? Não entendi muito bem essa prática. Mas enfim, aí é só esses comentários que eu queria passar aqui para vocês, né? Eu acho que a situação é essa, não tem uma informação concreta nova mesmo. E galera que tá me cobrando análise de novos gameplays do Xenoverse, galera, tá com um volume muito grande de gameplay no YouTube. Primeiro que não tem como eu analisar gameplay por gameplay, eu não vou fazer isso, vão ser vídeos enjoativos. Então, se não for uma grande informação como essa aqui, que não é nem tão grande assim, porque a gente já sabia boa parte das notícias e informações, mas se for algo um pouco mais grande, que seja um gameplay que revele algo um pouco maior, até que eu comentaria, mas nesse caso aqui, da maneira que as betas estão no YouTube aparecendo, as betas não, os gameplays, desculpa, eu acabo não tendo como comentar em específico. E só um lembrete, você que vai jogar beta no PlayStation 4, você poderá também importar alguns conteúdos do seu personagem do Xenoverse 1. Isso vai estar disponível no jogo final também, então eles vão utilizar esse artifício na beta. E galera quer saber se eu vou jogar beta ou não, como eu comprei no Xbox One, por conta de preço mais baixo, eu consegui comprar num cartão gringo e tal, de $60, então eu acabei pagando R$50 a menos do que eu pagaria nos 250 da PSN, eu só vou jogar beta aberta no PlayStation 4, né? Eu tenho o PlayStation 4 aqui e tal, vou baixar a beta e jogar e dar minhas opiniões sobre todos esses recursos. Então, quando a beta vai ser esse final de semana, não sei se vai sair outra notícia de Xenoverse, mas só pra me antecipar, quando a beta fechada for disponibilizada, eu não vou comentar gameplay, eu vou esperar o outro final de semana pra eu ir lá jogar e trazer coisas mais concretas pra vocês, porque eu acho que a gente tem que trazer a nossa experiência, é bem mais importante do que às vezes comentar a experiência de outras pessoas e tal, e eu vou evitar também ver vídeos da beta justamente pra não me influenciar por certas opiniões. Então eu espero que vocês entendam este ponto. Assim como eu fiz lá com Revolution, que me acompanha mais tempo, que o jogo vazou e eu fiquei lá esperando o jogo sair pra eu tirar aquelas conclusões melhores, dar uma opinião mais concreta. Então no mais é isso, galera. Eu queria desejar aí uma grande semana pra vocês, um grande abraço como sempre. E até o nosso próximo vídeo, jovens. Fui!